Tal como em Ankara, na Turquia, também no ataque terrorista de domingo, numa estância turística no sul da Costa do Marfim, não há registro de vítimas portuguesas entre os mortos e feridos confirmados. O secretário de Estado das Comunidades confirmou a presença de portugueses na estância, mas através da Embaixada do Senegal, José Luís Carneiro apurou não haver português entre as vítimas no ataque à praia da estância de Kerambassam, no sul da Costa do Marfim, onde morreram 18 pessoas, 15 civis e 3 soldados, e mais de 30 ficaram feridas. Uma testemunha que terá assistido a tudo, conta-nos o que viu. Logo que aqui chegaram, eles dispararam sobre um senhor ali pelas costas. O homem caiu. Depois atiraram sobre a companheira do senhor, apontando aos pés. Ela caiu ali. Depois atiraram sobre uma mulher que vendia água ali mais abaixo. Vieram até aqui e gritaram Alá Akbar 3 vezes. O ataque deste domingo na Costa do Marfim foi reivindicado pelo grupo terrorista Al-Qaeda do Maghreb Islâmico. Foi o terceiro maior atentado deste grupo na África Ocidental nos últimos 4 meses. O presidente da Costa do Marfim declarou 3 dias de luto nacional pelas vítimas.